Salmo 73, 74 e 75 é o nosso texto, são os textos da nossa devocional. Estou retomando aqui a devocional, pessoal, tá difícil, gente, nesses últimos dias aí conseguir caminhar tudo certinho. À medida que a Valentina vai crescendo aqui, ela vai demandando mais atenção e às vezes conseguir aqui fazer as devocionais. Por causa disso tá ficando um pouquinho, né, complicado. Mas enfim, o que eu quero destacar? Bom, sendo bem breve aqui, no Salmo 74 e no 75, basicamente os textos descrevem aqui para nós. O salmista orando para que a justiça de Deus se manifeste no 74 e no 75. Nós temos um hino de louvor por essa justiça em ação, né? O 75 verso 1 fala: somos gratos a ti, ó Deus, somos gratos. Teu nome é a nossa palavra favorita por causa dos teus feitos poderosos que são únicos. Então nós vemos aqui o salmista expressar sua gratidão a Deus pelos feitos de Deus, mas o que eu quero destacar com vocês aqui é o Salmo 73, que é um salmo da família de Asaf, porque é um salmo que expressa o descontentamento do justo com a prosperidade do ímpio. Mas no versículo 1, no verso 1 do Salmo 73, ele fala assim: sem dúvida Deus é bom, bom para os que são bons, bom para aqueles que são bons de coração. Mas eu quase deixei Deus escapar, quase eu deixei de ver a sua bondade, porque eu estava olhando para o lado errado, observando as pessoas que alcançaram o topo e invejando os ímpios que tinham sucesso, que aparentemente não tem com o que se preocupar e não tem problemas para resolver. Eu achei sensacional esse versículo, porque ele fala que Deus é bom, a bondade de Deus está aí estampada, mas eu quase perdi ela de vista. Por quê? Porque eu estava olhando para o lado errado. Quando é que esse problema é resolvido na vida do salmista? Ele fala: quando entrei na presença de Deus. E aí ele fala que percebeu então o destino dos ímpios. Lá no finalzinho do Salmo 73, ele fala, versículo 25: tu és tudo que desejo no céu e tudo que desejo também na terra. E depois ele, no finalzinho do Salmo, ele fala assim: para mim é bom estar na presença de Deus. Isso é inigualável. Fiz do Senhor a minha casa, por isso, ó Deus, cantarei ao mundo os teus feitos. Então, muitas vezes nós vivemos dinâmicas de vida como essa, né? Nos questionamos se vale a pena viver mesmo para Deus, principalmente quando nós vemos a prosperidade do ímpio. Mas o Salmo está dizendo assim: olha, você está olhando na direção errada, você deveria estar olhando para a bondade de Deus, reconhecendo o valor dele e percebendo que aqueles que ficam, né, aqueles que caminham com o Senhor vão experimentar do seu favor, da sua graça. E a nossa ótica, ela é ajustada quando nós entramos na presença de Deus. É esse encontro com Deus que ajusta a nossa ótica para nos fazer lembrar da bondade de Deus, não perdê-la de vista e também nos lembrarmos do destino que os ímpios hão de experimentar por causa da manifestação da justiça de Deus. Então fica aqui esse conselho para mim e para você. Talvez você está precisando de um oftalmologista espiritual. Entra na presença de Deus. Deus vai ajustar a sua ótica, vai ajustar a minha ótica, para que os nossos olhos contemplem a bondade do Senhor e não fiquem aí se apegando à prosperidade dos ímpios.